pessoal, daqui é o Simão, bem-vindos a mais um blog. E como vocês viram na introdução, foi a minha reação também a estes dois últimos episódios de Dragon Ball Super. Eu até andava desanimado com Dragon Ball Super, claro que assistia porque é sempre Dragon Ball e a gente Dragon Ball está no coração, então a gente vê sempre, quer seja como quando foi o Kai que a gente já tinha visto e voltámos a ver, e se der outra vez a gente torna sempre a ver, é sempre Dragon Ball. Até se fizerem tipo um Kai como o primeiro Dragon Ball antes do Dragon Ball Z, tipo um remaster ou assim, a gente ia ver na mesma, porque é Dragon Ball já, mas vocês sabem o anime. E então eu andava desanimado porque para quem viu os filmes, o Batalha dos Deuses e a Ressurreição do Freeza, praticamente o conteúdo até agora tinha sido zero, porque basicamente foram os dois filmes trazidos para os episódios e acrescentaram alguns filmes, mas nada especial, ou seja, até agora a gente não tinha nada de novo, mas claro, a gente ia sempre assistindo, que é Dragon Ball. E a animação que vocês sabem, jovens, nossa senhora, tem sido, comparada com outros filmes, tem sido, há episódios que é mesmo, e mesmo batalhas de alguns contra o Freeza, e na altura contra o Bills também, ai Jesus, aqueles traços, nossa senhora. Mas pronto, mas ao ponto que eu queria chegar foi nestes dois últimos episódios. Agora sim, vamos ver o novo conteúdo aqui para a frente, agora vai, Dragon Ball Super. Agora vai, agora sim, eu vou ter outra vez aquele feeling de Dragon Ball. Porque os dois últimos episódios, jovem, já deixou aquele desejo de voltar a ver, porque agora com o anúncio daquele que vai ser tipo um torneio, entre aspas, com os melhores lutadores dos dois universos, então vai ser. E assim que começou o Goku, mesmo que é cheio de medo, porque vai encontrar guerreiros até se calhar mais forte que ele, ele ainda filha da mãe, ainda ficou todo contente, que vai encontrar e vai lutar contra inimigos mais fortes, e ele, claro, mesmo que é cheio de medo, e até de pé atrás, não, ele é foda, ficou todo contente, todo entusiasmado, e foi assim que eu fiquei agora para os próximos episódios, porque agora sim, agora vai, como já disse, voltar aquele feeling de ficar agarrados como quando foi aquele espaço, como quando foi o do Freezer e as lutas contra o Cell, a gente a ficar entusiasmado e a querer ver os próximos episódios, apesar de, pronto, da animação se calhar não vai melhorar muito e vai haver assim, mas é Dragon Ball, jovens, e a gente vai sempre ver. Então, eu cá estou à espera dos próximos episódios. Queria só foi um desabafo aqui, um blogzinho pequenino, para saber também a vossa opinião, porque esta foi a minha opinião, como eu fiquei todo contente agora com estes dois últimos episódios e do que vai vir, ou esperamos, não é? Que seja. Eu queria saber também com vocês, digam-me isso também, quem acompanha, se realmente ficou também entusiasmado com estes dois últimos episódios, voltou outra vez a agarrar a série, a ficar com aquele feeling. E é isso, jovens, foi um blogzinho rápido. Quero saber a vossa opinião, digam-me aí nos comentários quem acompanha, se realmente está com vontade de ver agora os próximos episódios. Tudo bom a todos, obrigado sempre por aquele apoio fantástico e até o próximo vídeo. Fui!